Olá, família! Tudo bem com vocês? Espero que esteja. Eu sou a professora Rivone e hoje nós vamos fazer a atividade do pré-1 e pré-2. O objetivo da atividade é a medição e a criatividade, usar a criatividade da criança. Para começar, eu vou fazer a leitura de um poema. Esse poema é de Pedro Bandeira. Pontinho de vista. Eu sou pequeno, me dizem, e eu fico muito zangado. Tenho de olhar todo mundo com queixo levantado. Mas se formiga falasse e me visse lá no chão, ia dizer com certeza, minha nossa, que grandão! Vocês repararam no texto? Ele tem duas palavrinhas, pequeno e grandão. São palavras opostas, diferentes. A criança, ela imagina, eu sou pequeno ou sou grandão? No texto diz que para a formiga ele é grande, mas para os adultos ele é pequeno. Vamos descobrir se ele imagina se ele é grande ou pequeno e vamos ver se o tamanho real da criança. Nós temos aqui materiais. Eu tenho a fita métrica para medição. Vocês, pais, se não tiver esse material da fita métrica em casa, pode utilizar a parede para fazer a medição da criança. E eu tenho esse outro material, que após a medição com a fita métrica ou na parede, vocês vão fazer dessa maneira. Conforme o tamanho da criança, vocês vão pegar o material que tiver disponível, que eu tenho fita, elástico e outra fita. Pode usar barbante também. Vocês vão, em cima da fita, vocês vão pôr ou barbante ou a fita que vocês podem ter em casa, qualquer material que vocês possam ter em casa. E vocês vão medir a criança e vão cortar no tamanho que deu correto o tamanho da criança. Onde tiver o tamanho da criança, vocês meçam. E após medir a criança, você vai dizer para a criança, eu vou medir eu também. E vocês vão medir vocês também, fazer a medida de vocês. Fez a medida? Faça o mesmo processo. Recorte também o tamanho de vocês, dessa mesma maneira. Após isso, o que, que vocês vão fazer? Vão pegar um papel, colocar data, escrever a data, escrever a medida da criança e enrolar. E deixar coladinho lá. Enrolou, colou com durex e guarda. Faça o mesmo com a sua medida e guarda. Então, ao fazer esse processo, você vai fazer uma comparação. Com as duas medidas, você vai comparar e a criança vai perceber, a partir daí, que ela é menor que você. E aí está a comparação dos tamanhos, que é você maior, ela menor. Mas ela vai chegar ao processo do seu tamanho e você fala para ela, você também vai ser grandão. Agora, dentro dessa proposta, nós temos também a questão das diferenças. Vamos trabalhar um pouco das diferenças dentro da medição. Vai envolver as diferenças também. Aqui eu fiz uma menininha com os grãos, o cabelo com os grãos de feijão. E aqui eu fiz um menininho com os cabelos com macarrão espaguete. Ok, vocês vão falar para a criança, vamos usar a criatividade? Então vocês vão pegar qualquer material que tiver em casa. Eu usei o papelão, é um material fácil de encontrar. Mas vocês também podem usar sulfite ou cartolina, de repente vocês têm algum outro papel que dê para fazer esse processo. Vocês vão fazer um círculo nesse papel e vai falar para a criança. Vamos usar a criatividade com colagem de grãos? Então a criança vai desenhar o olhinho, a boquinha, o nariz, ela que vai desenhar o rostinho.
E aí ela vai usar a criatividade dela. Ela pode querer fazer ela mesma, ou ela pode querer fazer um menininho da sala, ou a menininha da sala de aula, porque é muito amiga e está com saudade, então ela vai querer, de repente, fazer. Ah, então, dentro desse processo, você vai perguntar, filha, como que é o cabelinho do amigo? Como que é o seu cabelinho? Você quer fazer o seu cabelinho? Ou você quer fazer o cabelinho da amiga? Ou você quer fazer você com cabelo diferente? Isso você vai trabalhar as diferenças e vai comparar. Ou se você quiser fazer dois, como eu fiz também, legal. A criança vai gostar, porque ela vai usar mais ainda a criatividade. Ela pode fazer com macarrãozinho, com grãos de feijão, grãos de milho ou grãos de arroz. Aí, usando a criatividade da criança, você vai conseguir evoluir muito mais. E ela vai pintar, ela vai usar o guache também, ou lápis de cor, o material que estiver disponível para trabalhar essa criatividade e essa evolução. Então, família, essas foram as atividades da semana. Nós estamos com muita saudade de vocês e esperamos que vocês estejam bem. E até a próxima. Tchau!